Minhas, primeiro vídeo de compra de maternidade, essa banheira azul, muito linda, esse travesseirinho, tem essas fraldinhas pequenas que é um lencinho, né, pra secar a boca do neném. Tem essa outra fralda aqui, que ela tem esse barrado. Tem essa outra fralda também, que é pequenininha, de boca, escrito bebê anjo. Tem essa outra também, que é de boca, que tem esse anjinho, que ela é pequenininha. E tem essa fralda, que é outra, que tem esse anjinho, tem esse barradinho também. E tem mais essa outra, que é a mesma. É a mesma fralda, só que ela tem esse outro desenho aqui. Tem esse daqui, cadê? Anjo, bebê, bebê anjo. Tem esse bordado. Tem essa outra fralda grande, azul, que ela tem esse barradinho aqui de crochê. E ela tem esse bordado aqui, com esse desenho aqui. É um caminhãozinho, ó. É um caminhãozinho de areia. E essa é a mesma fralda, só que aqui é outra, ó. Tem esse bordado de carrinho. É grande essas fraldas. E são ótimas. E tem essa outra fraldinha que é de boca. Olha, ela é toda... toda... enfeitada, toda decorada com esse barrado. Passada em fita. E o desenho é feito com tinta. Olha, coisa... linda, linda, linda. É o nome do bebê, Moisés. Ó, Moisés. Muito lindo. Linda essa fralda de boca. Muito linda mesmo. E tem essa fralda aqui, ó, que é pra cobrir o neném, ó. Toda com barrado. Também com o mesmo desenho. Feito em tinta à mão. E o nome do bebezinho, Moisés. Moisés é o bebê da minha irmã, tá, amadinhas? Então, essas comprinhas aqui foi que a minha irmã fez pro meu sobrinho que vai nascer. Aí tem esse outro, essa outra... Esse aqui não é uma fralda. É uma... é um lençolzinho que ela pediu pra fazer. Ó, tem esses babadinhos aqui. Tem o bordado bebê anjo. Muito fofinho esse lençolzinho pra cobrir o neném, né? Agora que tá na época de calor. E é bem macio o tecido. Bom, amadinhas, e esse foi uma parte do vídeo, né? De comprinhas de maternidade. Se você gostou, compartilha, dá um joia, tá? E se você não é inscrito, se inscreva no canal. Um beijo e tchau!